Virgem à esquerda na servidão Oswaldo Weber. Vire à direita na Rua da Fonte. Vire à esquerda na Rua Firmino Costa, Servidão Costa. Janelas por enquanto, hein? Tá. Não precisa de NV. Hoje não precisa de NV. Quietinho. Siga na direção noroeste na Rua Firmino Costa, Servidão Costa em direção à Rua São Cristóvão. Essa cadeirinha tá certa aqui, ela tá meio no declive. Podem abrir um pouquinho se quiserem, tá? Tá encostada lá, calma. Foda, né? Não, não, não.
Em 300 metros, vire à direita na rua São Cristóvão. Precisa de GNV? Não, filho. Vire à direita na rua São Cristóvão e depois pegue a rampa de acesso à esquerda para BR-282. É lá na Avenida Dinheiro Max Souza ou Bom Abrigo? Ah, em todos os lugares de Coqueiro. Eu tava pensando nisso também, assim. Faixa da direita e pegue a saída 1A e depois curva acentuada à esquerda para permanecer na Avenida Almirante Tamandaré. Curva acentuada à esquerda para permanecer na Avenida Almirante Tamandaré. Mantenha-se à esquerda para permanecer na Avenida Almirante Tamandaré e depois vire à esquerda na Rua Álvaro Tolentino. Vire à esquerda na Rua Álvaro Tolentino. Continue na rua Álvaro Tolentino por 800 metros. Chuva forte. Depois de pagar as contas, né? Vamos começar a guardar, né? Vai dar tudo certo. Tá vendo aquele celular? Bateria e a... Não, amanhã a gente já vai fazer isso. Amanhã o dinheiro já pega a tela de celular, então a Shopee já pede a... bateria. É, isso aí mesmo. E na Shopee já pede a capinha que ele botou pra nós também. Tá. Junto, né? Ali, né? Película espelhada pra mim, cantinho. Em 400 metros, use a faixa da esquerda para pegar a rampa de acesso para BR-282. É, o meu objetivo é esse, pra não usar capinha. É massa, né? Aí com vida é, a capinha protege mais, né, cara? Use a faixa da esquerda para pegar a rampa de acesso para BR-282. Continue na BR-282 por 3 km. Em 3 km, pegue a saída à esquerda. É chuva forte. Nem tanto porque tá cansado. Eu tô cansado. Braço, né? É, eu tô cansado pra caralho, cara. Siga na direção norte na saída 3B em direção à Avenida Governador Ivo Silveira.
Pega a caminhonete do lado, pra saber se tem gás mesmo. Em 600 metros, continue em frente na Avenida Presidente Kennedy. Em 600 metros, continue em frente na Avenida Presidente Kennedy. Foi em 2023 que a gente saiu de casa. Eu dobrava as roupas desde o ano passado, né? Desde 2023. Nossa. Quanto tempo. É. Mãe, o A71 é só novo. Oi? A31 só novo. Deu um velho quebrado, drogado. O A71. Continue em frente na Avenida Presidente Kennedy e depois use a faixa da direita para virar à direita e acessar a Rua Altamiro de Bernardi. Fica com a 12 pra... Use a faixa da direita para virar à direita e acessar a Rua Altamiro de Bernardi. Logo me troco pro melhor. Em 500 metros, use a faixa da direita para virar à direita e acessar a Rua Eugênio Raulino Coerick. É antigo ou é novo? É pra pegar o melhor, o mais novo. Só até hoje? É, sempre, filho, sempre. Celular, carro, a gente tá sempre pegando. E bastante memória. Mais memória. E memória RAM. Memória RAM também. O meu tem 4 e armazenamento interno 64. Tá ótimo. Não pode ser menos que isso. Só mais? Igual ou mais? O maior. Só tem que gravar o Google Maps só 32. É. Não 16 nem 8. Até o LG. Só o Google Maps do celular. Aquele celular tem memória curta. Use a faixa da direita para virar à direita e acessar a Rua Eugênio Raulino Coerick. 4 de RAM e 64. Em 600 metros, use a faixa da direita para virar à direita e acessar a Rua 21 de Abril. A gente sempre vira à direita na Rua 21 de Abril. Sempre. E pega a saída 3. Criança no braço e ficava quieta. Filho, vai comer tudo que acabou. Olha, toma. E come tudo. Mas o meu quarto é pequeno para botar a televisão maior. É. Tô engasgado? Não tô engasgado. Tô espirrando. Eu tava vendo uma foto hoje. O médico legista foi abrir o estômago dela, né? A causa da morte foi constipação, um negócio assim. Quando a pessoa come, vai comer, vai fazer coisa. Mas... quando abriu o estômago da mulher, tava extremamente cheio de pedaços de carne. Nossa. Praticamente inteiro, tá ligado? Provavelmente ela tava cheia, não machucou direito. Ficou fazendo algum tipo de esforço. E daí diz que fica uma briga do corpo. Aí. Use a faixa da direita para virar à direita e acessar a Rua 21 de Abril. Você, quando estiver comendo, só não ficar andando. Não andando, tem que fazer. Ficar de boa, comer, tem que ficar pelo menos uma meia hora ali. De boa, porque... Em 500 metros, vire à esquerda na Rua Maria Bernardina Vaz Borges. Tá comendo de ir pra água, porque dentro da água você vai ficar se debatendo. À esquerda na Rua Maria Bernardina Vaz Borges. Parece que é como se tivesse um prato assim. Nem no jeito de ver. Nem parece que tá mastigado. Ô pai, se eu for picado por uma abelha, eu vou gritar e chorar o dia todo. Vai, porque dói, né, cara? Vai ficar dói. Vai por bastante. Vai gritar assim? Em 200 metros,
Vire à direita na rua Caçou, marginal BR-101. Não consegue dormir, de jeito nenhum. Não, vai ficar um dia. Os dias sem dormir. E até as vozes... Você quer levar uma picada de abelha pra ver como é? Não quero, não. Vire à direita na rua Caçou, marginal BR-101. Não quero ser picado por uma abelha. Tá vendo? Segura ela na mão assim. É só pegar o braço dele e botar em cima dela. Coisa. Se eu for picada por uma lagarta, o que eu faria? A lagarta, eu não sei, não. A lagarta, ela não pica, tem algumas que queimam. Ela não tem ferrão, ela tem veneno. Em 600 metros, use a faixa da direita para virar à direita e acessar a rua Caçou. Lagarta lá, peluda. Ai, tem várias, né? Não sei o nome delas, mas eu sei que elas são perigosas. Eu tenho aquela lagarta fofinha, peludinha. É, tem umas que não tem veneno, mas tem umas que tem só... Mas nem tem isso fazer isso. Tem umas que tem veneno, outras não. Não é que são perigosas, mas eu não sei pra nome. É, não sabe diferenciar. Na dúvida, eu tenho pavor de melhor não pegar nenhuma. Se eu for picado por um mosquito, não vai acontecer nada? Não, depende do mosquito. E mosca? A mosca dá um negócio ruim também. Mas tá? O mosquito também, depende do mosquito também dá ruim. A mosca... Aquela testa não iria dar. Acontece nada ou sim? A mosca bota... Depende. É. Depende. Não, como é que tá? Use a faixa da direita para virar à direita e acessar a rua Caçou e depois vire à esquerda. Tá inflamado. E também, se eu for mordido por uma barata... Barata não fica, né? Se eu for... Barata não chega, pode ir. Vire à esquerda e depois vire à direita. Se eu for mordido por uma cobra, aí eu ia... O que faria? Depende da cobra, tem cobra que te mata, tem cobra que te deixa doente. Deixa doente. É, tem cobra que só dói. E tem cobra que cai o pé. Vire à direita. Tem um monte de coisa que pode acontecer. Se eu for picar por uma cobra, eu... Bicho. Ó, vaca amarela, cagou na panela. Quem fala primeiro vai comer a bosta dela. Meu cérebro tem hora que... Quê? Obedeça. Obedeça. Eu comunico através de perguntas. É uma pergunta. É a primeira parada, Leonardo. Não parar de perguntar. Não! Primeira parada, Leonardo. Não! Não tem graça. Não tem graça. Não tem graça. Seu destino está à direita. Tem graça. Sim. Não tem graça. Mas tem um pouquinho. Não tem graça. Já te falei que não tem graça. Que raiva. Raiva de vocês. Fazendo planinha de grava, faz grava. É de raiva. Aquela energia da cara no banheiro novo e no quarto, até na sala. Dia de Natal, bicho, deu 67 pila, cara. Meio dia do Natal. Lá na padaria, lá na Balneário também. Só consegue. Só consegue enxergar de olhos fechados quando dormir. Vire à direita na rua Ernesto de Orno. Bem mais caro. Eu falei ali que tá caro, não é porque tá caro. Bem, tá caro pelo preço que eu sei que é o produto. É 5 e pouco, aquele pequeno, tá ligado? Às vezes 4,99, 4 e pouco. Esse aqui é de, eu acho que é 800 gramas, eu acho. É. Eu tenho que levar aquele sapãozinho mais, eu lembro que era foda. O quê? O negócio é bom, o negócio ser barato. Dessa aqui? É muito barato. Não. Não, só é vire à esquerda na rua Caçou e depois vire à direita na rua Ernesto de Orno.
Vire à esquerda na rua Caçou e depois vire à direita na rua Ernesto Diorno. Vire à direita na rua Ernesto Diorno. Em 200 metros, vire à direita na rua José Gonzaga R. de Lima. Vire à direita na rua José Gonzaga R. de Lima e depois vire à direita na rua Caçou. Vire à direita na rua Caçou, marginal BR-101 e depois use a faixa da esquerda para pegar a rampa de acesso para BR-101. Use a faixa da esquerda para pegar a rampa de acesso para BR-101 e depois use a faixa da direita para pegar a rampa de acesso para São José. Use a faixa da direita para pegar a rampa de acesso para São José e depois mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue por 3 quilômetros. Em 3 quilômetros, use a faixa da direita e pegue a saída 2 em direção à rua São Cristóvão. Em 2 quilômetros, use a faixa da direita e pegue a saída 2 em direção à rua São Cristóvão. Em 500 metros, use a faixa da direita e pegue a saída 2 em direção à rua São Cristóvão. Cara, pra rico nada.
outra foto. Que a... Use a faixa da direita e pegue a saída 2. Em 500 metros, vire à direita na servidão Nossa Senhora do Carmo. Vire à direita na servidão Nossa Senhora do Carmo. Não tem mais. Não vai pagar funcionário e os caralho a quatro do tanto jeito mesmo. Em 200 metros, vire à direita na rua Pascoal Simone. Siga na direção noroeste na servidão Nossa Senhora do Carmo em direção à rua São Cristóvão e depois vire à direita na rua São Cristóvão. Em 300 metros, vire à esquerda na rua da Fonte. Aí tem um negócio desse bem na beira da favela, lá na favela. Vire à esquerda na Rua da Fonte. Não pode fazer farinha de trigo ou litote. Isso. Da net caseira. Meu olho, hein?